Oi, gente, bom dia, tudo bem? Bom, gente, hoje é quinta-feira, tá? Agora são 10 e pouquinho da manhã, 10h23, 10h22 da manhã, tá? Vou iniciar um vlogzinho aqui para vocês do meu dia, da minha quinta-feira, tá? Acabei de subir, porque eu tinha uma cliente agora 10h20, 10 horas, né? E a cliente não veio, eu acabei subindo, que eu tinha umas coisas para fazer, e aí eu não tinha começado a fazer porque eu tinha cliente, né? E aí, como a cliente não veio, é 15 minutos de tolerância, tá? Ainda subi, era 10h20. Mandei mensagem, a pessoa não responde. Subi pra casa, vim fazer minhas coisas aqui, tá? Porque quando eu tô em casa, eu não tô dormindo, não, tá? Eu tô fazendo as coisas. Tem bastante coisinha aqui pra fazer, tá? A Júlia trocou o lençol aqui do meu marido, ó. Mas eu vou colocar um lençol por cima do de elástico. Fez uma trouxinha aqui, ó. O José tá na escola e tava chovendo muito, gente. Ontem choveu a tarde toda, tá? Hoje de manhã choveu também, tá? E aí eu vou fazer algumas coisinhas aqui e espero que vocês gostem do vlog, tá bom? E é isso, já peço pra você se inscrever no canal, curtir, compartilhar, comenta, tá? E é isso, gente. Ai, meu Deus. Vou tomar um golinho de café primeiro, tá? Tem um pouquinho de louça, eu coloquei umas roupas pra lavar, porque ontem ficou lá fora, no varal lá fora, e molhou, entendeu? E aí acabou molhando e não. Como é que fala? Coloquei pra lavar com outras roupas também que eu precisava lavar, entendeu? E aí, falta estender, só que eu tenho que tirar algumas, né? Então, enquanto o José não chega, já são 10 e pouquinho, ele chega mais ou menos 11h30. Dá pra mim trocar, eu preciso trocar aqui, ó, lençol do sofá. Porque eu não troquei, gente. Lembra? Final de semana passado, eu não troquei, retrasado, eu não troquei, tá? Esse final de semana, retrasado? Final de semana passado, se eu não me engano, eu não troquei, tá? E aí eu vou trocar agora essa semana. Provavelmente, domingo, se tiver sol, se tiver calor, a gente vai pra piscina de novo. Entendeu? Mas a gente vai cedo pra voltar cedo, porque é aniversário do filho de uma amiga nossa. Aí eu não sei se vai ter alguma coisa, sabe? Pra fazer. Não sei se ela vai fazer alguma coisa. Aí a gente vai cedo e volta cedo, entendeu? E aí eu vou. Como é que fala? Trocar hoje e adiantar aqui um pouquinho. Lógico que até domingo já sujou muita coisa, né? Mas os lençóis eu vou trocar, entendeu? E é isso. A Júlia trocou do pai dela, trocou o dela. E agora ela tirou o meu também. Eu pedi só pra ela tirar, ó. E aí eu vou colocar de volta, tá bom? Vou colocar outro limpo, tá? E é isso. Aí eu vou trocar os tapetes, ó. Tá? Trocar os tapetes também. Que estão sujos, ó. Tá? Trocar tudo, tá bom? E é isso, gente. Já já eu volto. Bom, gente, ó, coloquei esse lençol branco na cama da Júlia, por cima do de elástico. Coloquei esse daqui, ó.
Coloquei essas fronhas aqui. Tem só três travesseiros, porque eu deixei lá no salão quando eu desço com o José. E aí, quando tá frio, né? E aí eu enrolo ele. E aí coloco ele deitadinho no sofá com um travesseiro, lençol, essas coisas, entendeu? Ai, ai. Aqui a Júlia arrumou os lençóis. Eu tô lavando o edredom do meu marido, o vinho que ficava na minha cama. Seu José chegou. É, né? Dá oi. Oi, Fala, tudo bem? gente. Eu acabei de chegar, agora eu vou pá. Não. Você não quer papá? Você não falou que queria papá? Mãe, vem cá, caixinha dele. posso pegar? Colocar no chão. E eu coloquei esse aqui, ó, amarelo, na cama do meu marido. As fronhas continuaram aquelas por causa do lençol de baixo, tá? E aí, esse lençol de cima, eu não tenho mais as fronhas, né? Daqui. Então, eu coloquei aquele mesmo, tá? Coloquei esse daqui no sofá, tá? Ai, tirei os paninhos, tirei dali da geladeira, tirei daqui. Vou tirar esse daqui que eu tava, coloquei o branco de molho. E aí tirei daqui, só não vou tirar esse daqui, tá? Tirei os daqui, ó, tá? E aí, já tirei os tapetes, menos aquele ali ainda, tá? E é isso. Eu não vou tirar a toalha de mesa hoje, gente. Eu vou tirar outro dia, tá? Porque eu também tenho que ajeitar o almoço pra Júlia. Tenho que lavar a louça. Já estendi um pouco de roupa ali, ó. Tá vendo? Foi ali que molhou ontem. Mas enquanto tá sol, tá ali. Vou tirar um pouco daqui também pra guardar. Que eu tô lavando outra remessa, tá? Ai, ai. E aí, isso é só uma organização, tá, gente? Porque faz tempo que eu tô tentando pra limpar essa casa, porque o chão tá sujo, tá? Tá assim, tipo, horrores. Mas eu não lembro. Eu lembro, eu acho que foi segunda. Segunda-feira que eu passei pano. Hoje é quinta, né? Então, ó. Tem sujeirinhas ali, ó. Tá vendo? Tem algumas sujeirinhas, ó. Tá? E aí eu preciso limpar, tá? Eu vou tirar o tênis do José pra deixar ele mais à vontade um pouquinho, tá bom? O óculos alguém já tirou, né? Ele jogou aí. Né? Eu falei pra ele, põe ali, ele pega e joga. Ah, e aí o uniforme, gente, ele fica assim, tá? Tipo, a Júlia tá com o uniforme de ontem também, tá? Porque eu subi ontem, era mais de 10 horas, né? E aí, José já tinha dormido, ele tinha jantado, que a gente foi pra fisioterapia ontem, né? E aí eu levei marmitinha. Ele não comeu lá no carro, né? Ele comeu quando ele chegou em casa. E aí meu marido foi no mercado, comprou pão, né? E fez hot dog pra gente. Então, aí banho alguém não toma, né? E aí Hoje seu eu José tô. vai ficar com o uniforme mesmo, e aí depois eu troco, tá? Porque eu uso um uniforme por dia pra ele, sabe? Aí eu vou trocar agora. Vou tirar, eu acho que só a camiseta de cima, que ele tá com uma por baixo que eu coloquei por cima, sabe? E aí eu vou tirar o tênis, vou tirar essas meias também, tá? Ó, essas meias são tipo novas, né? Que eu uso pra sair. Então eu sempre coloco as da escola antiga, pra ele se arrastar no chão, porque rasga, né? E aí, se não, quando a gente for sair para os lugares, nova vai estar rasgado também, né? Então, eu vou tirar o tênis e trocar a meia, tá bom? Viu, papai? Samuel? Papai Noel. Não, Papai Noel. Na escola? Você viu o Papai Noel na escola? Ah, cara. É amanhã, né? Mãe, passa tênis. É criança. É terça e sexta. Quem Deixa eu quer ver. no cartão ficar amanhã? Quem é que tem? A menina. Minha amiga. Lin, quem tem no cartão ficar amanhã? Você? Eu não. Se não, o professor faltar em um dia de educação física. Ó, pega a coisa e corta essa unha ali. Vamos. E ganhou o beijinho aqui. Pepezinho cheio de sulé. Né? Quem tem um pepezinho cheio assim de sulé? Deixa eu ver esse. Oito. Um selinho de sulé. Não sei, tá cheio de sabão em pó do Né? Ai, ai. Oi, menina. Quer ficar sem meia um pouquinho? Tá calor, né? A mamãe vai deixar aqui, depois eu ponho, tá bom? Eu não posso colocar a meia. Fica sem meia um pouquinho. Só um pouquinho. Rapaz. Põe isso. Ah. Vamos dobrar aqui pra ver se não rasga, né? Não rasga aqui, fica mais grosso. Não rasga, né? Meu, a outra não, aí o outro pé, os pepezinhos, né?
Esse dourado vai machucar o pepé, né? Pronto, agora a blusa. Você vai ficar com a branca, tá? Que tá embaixo, pode ser? Ui! Tem a outra embaixo, né? Foi? Você tá bem? Tá com calor? Não. Não tá não? Tá com frio? Quem é? Posso me dar calor? O quê? Posso pegar? Pô, calma aí. A mãe. Oi. Não. Por favor. Eu não tô cansado. Tá muito cansado, meu Deus do céu. Pronto. Pronto. Tá muito cansado. Vai ficar minha casa. Agora. Não, precisa não. Pode ficar com esse. Vamos deixar essa falda? Senão você vai fazer xixi e vai vazar. Vai mudar a calça. Não beijo, meu cara. Te amo mais. Te amo mais. Eu te amo mais. Te amo mais. Bom, vou colocar pra lavar, tá? Pode ser? Aham. Calma aí. Ah, cara de pau. Mãe. Bom, gente, a Júlia já foi pra escola, tá? Eu passei ali na lojinha pra comprar, sabe, esses elásticozinhos? Ó, pra começar, tipo, a prender em cima do meu cabelo, que tá mais curto, ó. Que ainda tá liso, até esperei ele crescer, ó. Tá vendo? Comprei dois, eu paguei R$1, ó. Foca, querida, mas foi R$1, gente. Peguei dois, ó, tá? Passei no açougue também, peguei mistura da semana, ó. Peguei salsicha, aquele salsicha perdigão, lembrando que a gente come isso aqui mais em emergência e principalmente lanche final de semana. Às vezes, ontem mesmo, eu subi era 10 horas. Aí, como a gente tinha salsicha, meu marido só comprou modo e fez, como é que fala? A gente comeu pão, do que eu chegar e ainda ter que fazer comida. Apesar que eu tinha comida, né? Mas, ó, peguei filé de frango, tá? Calma aí, lindo. Peguei picadão de segunda, né, ó. Tanto pra cozinhar quanto pra fritar, meu marido tá com vontade de comer frito com cebola. Peguei um meio quilo de pernil, né? Peguei só meio quilo, gente, porque, como eu falei pra vocês, eu peguei ranço de carne de porco, né? E aí eu peguei só meio quilo pro meu marido, que ele come, tá? E peguei um quilo de asinha, ó. Tá? Asinha assim, ó, completa, que a gente gosta frita. Mais pra frente eu vou ver se eu compro um air fry pra gente ficar fazendo, entendeu? Porque se a gente frita, pra ela não grudar tanto, eu tenho que passar na farinha de trigo. Porque se fritar sem passar na farinha de trigo, o que que acontece? É, gruda tudo e a gente perde praticamente metade da asinha na frigideira. Porque pelo menos as minhas panelas grudam, né? E aí eu vou ver se mais pra frente eu compro um air fry. E mais pra frente também eu vou comprar um micro-ondas também, tá? E é isso. E aí eu vou fritar filé de frango pra mim e vou fritar essa carne aqui pro meu marido, entendeu? E é isso. E aí eu também, como eu troquei já tudo, né? O seu José tá ali. E aí eu vou fritar minha mistura pra mim comer, tá? E aí depois eu vou lavar a louça aqui e dar uma passadinha, passar um pano aqui no fogão e passar pano, tipo, dar uma varridinha também, né? E passar pano na casa, tá, gente? Eu tô lavando os lençóis que eu tirei, já lavei o edredom do meu marido. E outros lençóis, ó, já estendi ali. E agora eu tô lavando os outros lençóis, que praticamente já, eu acho que já tá até enxaguando, já pra centrifugar, tá? E aí a roupa que tem no cesto, eu tenho que lavar porque eu tenho toalha, entendeu? Do salão. E aí eu preciso lavar as toalhas, entendeu? Tenho as roupas no cesto, eu preciso lavar, tá? E é isso.
E esvaziar o cesto é raro, gente, porque você esvazia, você já tira uma peça de roupa, já tem que colocar no cesto, tá? Mas é isso. Meu marido, ele... Ah, eu já ia reclamar, né? Porque já é de praxe dele fazer. Achei que ele tinha comido todo o purê. Ele... Gente, ele fez purê de batata na panela de pressão, vocês acreditam? Dizendo que era pra não sujar outra panela. Vocês acreditam nisso? Quando eu vi, eu fiquei horrorizada, sabe? Só que se você reclama, a pessoa não quer fazer mais nada, né? Então, é isso. Eu vou guardar as coisas aqui, vou separar só o que eu vou fritar, tá? Pra comer. Ai, ai. E é isso, vou tirar essa calça que eu acabei de chegar. Tem roupa ainda pra dobrar. Eu acho que eu vou deixar pra noite, sabe? O meu interesse, meu intuito no momento é o chão, gente, sabe? Limpar o chão. Então, tipo assim, eu tenho que limpar o banheiro também, que tá sujo, sabe, ó. Então, eu vou comer, tá? É, depois eu vou limpar o chão. Se der pra me lavar a louça, eu lavo. Se não der, eu lavo mais tarde, quando eu voltar, e essas roupas também. Entendeu? Provavelmente, enquanto eu coloco a mistura pra fritar, com certeza eu vou vir dobrar essas roupas, entendeu? E passar a vassoura no chão. É o tempo do meu frango fritar, tá bom? Ah, eu ainda tenho que fazer arroz. Vou ver se tem arroz pra gente almoçar agora. E aí, se tiver pouco, deixa eu ver. Dá pra mim almoçar, o meu marido almoçar e levar a marmitinha pro salão pro José. Aí quando eu subir à noite, aí eu faço o arroz, entendeu? Pra gente jantar, tá? Mas é isso. Vou trocar aqui, vou colocar meu shortinho aqui e já volto. Gente, graças a Deus eu terminei. Só não consegui descer pro salão, né? Porque começou a chover. Aqui o banheiro, eu lavei a privada, tá? Lavei aqui a pia, limpei aqui tudinho, passei pano, troquei o tapete, tá? Ai, ai, o que mais? Aqui eu já mostrei pra vocês, né? Passei pano em tudo, troquei esse tapete também, tá? Passei pano todo o chão, tirei tudo do lugar, passei pano, coloquei a mochila agora. Aqui também passei pano em tudo, tá? Ali o edredom do meu marido que eu lavei, não é do meu marido, gente, que tava na cama dele, né, esses dias. E aí eu lavei, só que ele não secou totalmente. Aí eu deixei ali, que amanhã eu coloco no sol, porque os varal tá lotado de roupa, tá? Que eu mostrei pra vocês, aqui é a toalha, aqui é coisa pra doar. O sapato que eu comprei no Mandaqui, e aí eu não gostei, vou doar pra igreja, tá? Aqui eu não tirei pó de nada, tá, gente? Como eu falei pra vocês, não era faxina, era só limpeza mesmo, organização, tá? A mesa eu tirei as baguncinhas que estavam aqui. O fogão eu não limpei, gente, porque eu vou fazer comida agora há pouco. E ele não tá tão sujo, sujo, sabe? Igual ele tava ontem. Ontem ele estava um nojo. E eu limpei ontem, tá? Eu lavei a louça ontem de tarde e limpei o fogão. Então tá sujo de podre, né? Dá pra fazer comida e depois eu limpar, tá? E aí limpei todo o chão aqui, ó, tá? Troquei esses paninhos aqui, ó, tá? Troquei esses, ó. Aqui também troquei, lavei essa bandejinha, porque enche de gordura, até, querendo ou não. E aí, troquei o paninho daqui, troquei o de baixo também, tá? Aqui é pão, gente, sabe? Pão, pão, sabe? Dormido? Vou ver se eu corto, né? Vou comprar orégano amanhã na feira, e aí, tipo, eu vou derreter manteiga com orégano e vou fazer torrada, tá?
Troquei aqui, ó, o tapete também, troquei aquele ali. Aquele do lixo eu não troquei, tá? Porque eu tinha trocado ele esses dias, então não tá tão sujo. Ou melhor, não tá sujo, tá? É só pra uma segurança pra não cair lixo no chão, né? Tipo água, pinga água, essas coisas. Então eu deixo aquele tapetinho ali, tá? Aquele lá também eu não troquei, porque eu coloquei esses dias, tá? E aí, ó, lavei a louça, tudo, tá? E ó, todas as roupas que eu lavei, ó, tá aqui. E o céu, gente, ó, tá bem escuro, ó. Tá bem escuro mesmo, tá? E aqui tá sem plantas porque começou a chover ontem. Ontem não, foi ontem, foi ontem. E eu coloquei todas as plantas pra fora, pra tomar chuva, né? Como tava muito calor esses dias em São Paulo, eu coloquei pra tomar uma chuva, tá bom? E aí, limpei todo o chão, passei uns 3, 4 panos, né? Tipo, bem úmido. E aí, depois passei um mais sequinho pra secar, tá? E tá assim a casa, ó, tá? Ai, ai. E é isso, gente, ó. E aí, eu vou fazer arroz, agora há pouco, com cenoura, sabe? E aí, de mistura, eu mostrei pra vocês o que eu tirei, né? Eu fritei carne pro meu marido. Eu não fritei filé de frango pra mim, gente. Porque eu lembrei que eu tinha frango, sabe? Picado, frito, e tinha colocado dentro do forno. Tá aqui nessa panela que já acabou. E eu vou colocar água pra amolecer, pra lavar amanhã, tá? E é isso. Casa tá limpa, tudo organizadinho, né? Ai, a minha preocupação mais aqui, gente, é o chão, né? Por causa do José, como ele se arrasta, né? Senão suja ele todinho, tá? De cabelo, de pó, de sujeira mesmo, tá? Então, é isso. Bom, gente, agora eu não vou fazer mais nada, né? Não vou... Ai, senhor, gravar mais nada, né? Eu vou esperar a Júlia... Esperar a Júlia chegar, não. Vou descansar um pouquinho. Descansar o quê? Praticamente já já eu vou ter que fazer o arroz, né? Vou temperar carne. Provavelmente eu vou pegar o picadinho que eu fritei. Não, que eu fritei. O picadinho que eu comprei e vou cozinhar com batata pro meu marido e pra Júlia, sabe? Aí eu vou temperar filé de frango, tipo, pra mim. E aí eu tenho legumes já do José cozido, né? E aí, eu vou cozinhar o picadinho. E aí, eu vou pegar uns pedaços de desfiar nos legumes do José. Porque eu tinha feito só os legumes mesmo, entendeu? Porque eu tinha carne cozida e aí eu ia dando pra ele. Só que a carne acabou. E aí, eu vou ver se eu faço um picadinho agora, cozido com batata. Bem simplesinho assim, sabe? Tipo, sem ser com muito caldo. Aquele que seca o caldo e fica, nossa, bem gostosinho. Tipo, bife de panela de pressão, vocês já fizeram? Fica muito bom. E é isso, gente, eu não vou gravar mais nada, tá? Não desci pro salão, porque a gente desceu pra levar a Júlia. E aí eu ia no açougue fazer, tipo, comprar mistura, que aí o meu marido ficava no carro com o José. E aí, quando eu cheguei, tipo, porque eu não tinha conseguido terminar tudo, né? Porque o meu intuito era ele levar a Júlia, eu ficar aqui, terminar as coisas, né? E descer pro salão. Só que ele queria que eu fosse, porque toda vez que eu vai comprar mistura, ele quer que eu vá. E depois ele reclama do que eu compro, entendeu? E aí eu fui, e aí limpei a casa agora há pouco. Acabei de passar pano, juro pra vocês, acabei de passar pano. Já é 5 e pouca da tarde, entendeu? E aí o tempo começou a se fechar, era mais ou menos umas 3 e pouco, quase, tipo, quase 4 horas. Gente. Recuse, meu marido. E aí começou a se fechar e aí começou a chover, entendeu? Eu falei assim, nem a pau que eu vou descer, porque fica as duas portas de zinco lá e molha tudo lá dentro. Molha assim, tipo assim, a parte da porta, então incomoda. Eu ficar lá com o José, tipo, às vezes o José quer ficar no chão, não quer ficar no sofá, então ele se molha todo, entendeu? Então eu preferi nem descer, tá? E é isso, gente, eu vou encerrar o vlog de hoje por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Acabei de postar um videozinho aí de ASMR, né, de lavando a louça, né? Porque tem muita gente que gosta de ver, gente, tá? Eu particularmente gosto muito de ver também, tanto, tipo, arrancando cabelo branco, estourando espinha, tipo, desencravando unha, como é que fala? Tipo, estourando espinha mesmo, assim, sabe? Tirando sobrancelha. Então, tipo, eu gosto bastante, tá? E aí eu postei pra quem gosta, tá? Se você não gosta, não critique, tá? Mas eu percebo que geralmente, quando a gente... Eu tô assistindo vídeos, né, de lavando louça. Principalmente, eu assisto bastante Flávia TV. E eu sempre percebo que na parte de lavar louça, ela tira o som. Tira a música, entendeu? Que é como se fosse uma parte de, tipo, ASMR, sei lá o que. Não sei o que quer dizer, né? Mas é como se fosse alguma coisa relaxante, porque tem gente que gosta, tá? Esses dias eu tava vendo, eu acho que era um Reels, um vídeo que a Gabi Magsan postou, organizando a geladeira. ASMR, organizando a geladeira. Tipo, que faz os barulhinhos, né? Tipo, colocando as coisas no lugar, tá? E aí, deixa aí nos comentários se vocês gostam e que tipo de vídeo, assim, mais ou menos, vocês querem ver, tá bom? E é isso, gente. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo.